Olá, queridos inscritos, e quem ainda não é, não deixe de inscrever-se no canal Orelha do Livro, que apresenta fascinantes exemplares todos os dias. Hoje teremos o seguinte: livro O Amor de um Duque, série Irmãos Treulove, livro 2. Por Lorraine Riff. Gilly Treulove sabe o valor da bondade de desconhecidos, já que foi abandonada ainda bebê na porta da mulher que a criou. Quando se depara com um homem sendo agredido em sua própria porta, ou melhor, no beco próximo da sua taverna, ela não hesita em ajudá-lo. Porém, o homem é tão bonito que não pode pertencer a um lugar como Whitechapel, muito menos à cama de Gilly, na qual ele precisa ficar para se recuperar. O Duque de Thorley está tendo um péssimo dia. Ser abandonado no altar é humilhante, ser salvo de bandidos por uma mulher, ainda que uma mulher linda e corajosa, é mais ainda. Após ajudá-lo a se recuperar, Gilly concorda em acompanhá-lo pelas ruas sombrias de Londres em busca da noiva. No entanto, cada momento juntos os leva ao limite do desejo, e faz o Duque repensar sua escolha a respeito do casamento. Gilly sabe que a aristocracia nunca iria aceitar uma duquesa como ela, mas Forne está disposto a provar que nenhum obstáculo é insuperável diante do amor de um duque. Deixe seu like, compartilhe, ative as notificações e boa leitura. Até a próxima!